Fala pessoal, beleza? Hoje vai rolar berinjela ao funghi. Eu já experimentei várias receitas de berinjela, mas essa aqui com certeza é especial. O funghi por cima e depois o parmesão faz toda a diferença. Então vamos aos ingredientes. Você vai precisar manteiga, cogumelo shimeji, alho, azeite, cebolinha, berinjela, queijo parmesão, ovo, farinha de rosca, sal e pimenta do reino. Eu vou começar fatiando minha berinjela. Vou fatiar em fatias de mais ou menos 1 centímetro, 1,5 centímetros. E agora eu vou empanar minha berinjela. Então eu vou quebrar meu ovo aqui, vou dar uma batidinha nele com o garfo. E aí eu vou pegar minha farinha de rosca e vou temperar ela com sal, pimenta do reino e um pouco de parmesão. E aí eu vou passar a berinjela no ovo, depois na farinha e a gente vai fritar. Vou colocar meu azeite aqui já para esquentar na panela. Vou passar minha berinjela no ovo, na farinha de rosca. Enquanto minhas berinjelas estão fritando, eu vou aproveitar para fazer o meu funghi. Então eu vou colocar aqui na panela uma parte de azeite, uma parte de manteiga e vou dar uma dourada no meu alho. E aí eu vou jogar os funghis. Enquanto isso, já aproveita, dá um like no vídeo, se inscreve no canal e segue a gente em todas as nossas redes sociais. Meu alho já está dourado, então eu vou adicionando aqui o meu shimeji. E agora eu vou dar uma refogada no meu shimeji até ele ficar macio. Meu cogumelo já está pronto, então agora eu vou temperar ele com sal, pimenta do reino e, para finalizar, cebolinha. E para finalizar, parmesão ralado, bastante parmesão ralado. E agora eu vou levar para o forno pré-aquecido a 200 graus até derreter bem esse queijo e ficar delicioso. Vamos lá. Ficou deliciosa a berinjela, o cogumelo por cima, o parmesão, deu um sabor especial, ficou muito bom. Então é isso, pessoal, a receita de hoje foi essa, espero que vocês tenham curtido. Quando vocês fizerem, não esquece de postar no Instagram com a hashtag Pasta and Roll e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!